Amantíssimo Deus, eterno e soberano Pai, outra vez, ó Deus, estou aqui, Pai, para pedir ao Senhor a Tua proteção. Pedi ao Senhor, ó Deus, o livramento. Pedi ao Senhor, Pai querido, a Tua infinita misericórdia. Pedimos ao Senhor, ó Deus, que venha o Espírito Santo alegrar este coração sentido, este coração machucado. Meu Deus, só o Senhor pode preencher, Pai. Só o Senhor pode fortalecer este coração fraco, esse coração que não tem mais alegria. Meu Deus, toma nas Tuas mãos. Começa a interceder, ó Pai, por todos, ó Deus, que estão ouvindo esta oração. É o grande clamor, Senhor, a favor das famílias. Abençoa, Pai, a família que está neste canal, pessoas que já escreveram, pessoas que têm compartilhado, têm pedido oração. Meu Deus, Tu és divino, Tu és poderoso e Tu és santo. Abençoa, Pai, os pedidos de orações, pessoas de vários lugares do país que têm entrado nos comentários, têm feito pedido de oração, mas o Senhor é poderoso para o abençoar. Apresento neste momento, ó Deus, todos que têm feito os comentários pedindo oração, pedindo ao Senhor que o abençoa. E eu peço a Ti agora, ó Deus, tem pessoas também comigo neste momento orando, tem pessoas chorando na Tua presença, tem pessoas já sem força para falar com o Senhor, mas estão soluçando, ó Deus. Pai poderoso, não rejeitais, Senhor, a minha oração. O meu pedido, ó Pai, ó Deus, eu intercedo agora na área da libertação. Na realidade, o libertador é o Senhor. E o Senhor está presente, ó Pai, todas as vezes que começamos a clamar. Eu peço a Ti agora, vai abençoando, Senhor. Vai repreendendo essa paralisia, vai repreendendo esta herne, essa inflamação interna, este problema no pulmão, essa pessoa com problema no coração. Quantas pessoas, ó Deus, que faz tratamento porque tem problema seríssimo nos rins. Meu Deus, vai queimando, Senhor, todas as dores, todas as enfermidades. Pai poderoso, Pai de misericórdia, vai paralisando, Senhor, essa dor nos rins, vai paralisando, ó Pai, essa inflamação, vai repreendendo, Senhor, essa dor no corpo desta pessoa. Meu Deus, o Senhor é médico, Pai, o Senhor é o libertador. Liberta, Senhor, esta pessoa. Liberta pelo poder da Tua palavra. Meu Deus, Pai poderoso, é o clamor a favor das famílias. Meu Deus, o abençoa, Jesus. Não rejeita o meu pedido, Papai. A minha oração, o meu clamor, eu clamo, Senhor, eu apresento todos que acompanham este canal. Meu Deus, as pessoas que estão divulgando, que estão compartilhando, que estão deixando os likes, Senhor. Mesmo as pessoas que têm nos assistido, meu Deus, são milhares de pessoas que ouçam a minha oração. E a oração move as Tuas mãos. E a oração é a chave da vitória. Meu Deus, ó Espírito Santo, vai intercedendo pelas vidas, Senhor, pelos enfermos, por este Pai,
por esta mãe, Jesus. Oh, Senhor Jesus, o Senhor é poderoso. Dai força para te clamar, Senhor. Intercede por esta vida, a pessoa, oh Deus, que ouvir esta oração, que ouvir este clamor, que a presença do Senhor esteja presente na hora da oração. Meu Deus, eu não sei a hora, eu não sei o dia que esta pessoa vai dar ouvido a esta oração, mas ouvir estas palavras, Pai. Meu Deus, o Senhor manifesta, Pai. Oh, bendito Deus, Pai poderoso, Pai de misericórdia, continue conosco, Senhor. Continua, Pai, ouvindo o meu clamor. Oh, Deus, clamamos ao Senhor, apresentamos as vidas nas Tuas mãos. Pai poderoso, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, ó Deus, vai libertando, Senhor, todos cansados, todos oprimidos, quantas pessoas, ó Deus, que é escravo do inimigo, que é escravo de Satanás, o inimigo faz ele fumar, o inimigo faz ele jogar, o inimigo faz ele adulterar, faz ele prostituir, ele torna escravo do inimigo. Mas o Senhor é o libertador, meu Deus. Como o Senhor, meu Pai, libertou no passado tantas libertações, Senhor. Hoje não é diferente, porque o Senhor é o mesmo. Liberta, Pai, todos viciados, Senhor. Porque o Senhor falou que o viciado não entra no reino de Deus. Então liberta, Pai, liberta esta vida que está aí morrendo nas drogas, Senhor, que está aí morrendo nos vícios e não tem força de se libertar. Apresenta essas vidas nas Tuas mãos, Jesus. Vai queimando, Jesus. Vai repreendendo, ó grande Deus. É que eu te peço, Pai, em nome de Jesus, opera um grande milagre. Faz maravilha, Senhor. Oh, meu Pai, faz que esse jovem tenha nojo da bebida, tenha nojo da droga, afaste da vida dele todo mal, Senhor. Afaste da vida dela todos levante contra esta vida, tudo que não é do teu agrado, Senhor. Os vícios, o que destrói a vida do ser humano, tira, Pai, liberta, Senhor. Meu Deus, intercede, Pai, dá o livramento, Senhor. Repreende todo espírito do vício. Meu Deus, eu creio, Pai, que o Senhor já está operando milagre através da oração, através do grande clamor. Pai poderoso, abençoa, meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que Deus o abençoa. Você que ouviu esta oração, se você gostou, deixa o teu like. E se você ainda não é inscrito, inscreva e divulgue o canal Família Abençoada IPDA.